Uma eternidade se passou desde os eventos terríveis da Terça do Taco. Nossas vidas tornaram-se um caos. Essa vida nova embruteceu e endureceu todos nós. Dois cafés, por favor. Um puro, outro com um pouquinho de creme e muito açúcar. Quer dizer, embruteceu a maioria. I wake up in the morning, wide awake. Bom dia! For the day. Olá, ciborgues! I say, what a morning. Bom dia, bebês do esgoto! Emmett, você tem que parar de fingir que tudo é incrível, porque não é. É, eu sei. Por isso cultivei um lado insensível que é super embrutecido e... Olha, uma estrela cadente! Faça um pedido! Ai, não! Uma novidade. Qual é a deles? Sei lá, mas a batida é irada. Tum, tum, tss, tum, tss, tum, tss, tum, tss. Ai, não! Olá! Corre! Eles sabem nossos movimentos. Bizarro, né? Emmett! O quê? Traga-me seu líder mais feroz! Esse cara aqui é... especial! Esse cara foi um guerreiro feroz? Olha, na verdade eu fui a guerreira, mas... Quer dizer que você lutou, construiu, se arriscou e esse macho infeliz era o líder? Ele... bom... Ah, Lucy! Emmett! Aguente firme, plantinha, porque nós vamos salvar a Lucy e todos que foram capturados. Aí está o sistema, Sistar. Senhor, não deem a ela o prazer de ouvir, oh, por causa disso. Isso é pior ainda. Dá pra parar.